Olha só, primeiramente, eu não quero ficar arrumando treta com youtuber por aí. Eu acho uma das coisas mais sem graças para se fazer é ficar fazendo vídeo resposta para outros youtubers. Mas depois de ver esse vídeo, parece que ela fez o vídeo totalmente para mim, porque foi logo depois que eu postei o meu último vídeo. Então, antes de você ver esse vídeo, pode ir lá ver o vídeo dela, pode dar like de boa, nada contra ela, beleza? Pode ir lá ver. Primeiro veja o vídeo dela e depois você vem aqui e vê esse vídeo. Eu vou colocar algumas partes do vídeo dela e vou analisar, beleza? Como se fosse meio que um react, mas não é um react, beleza? Você sabia que tem gente que não gosta da fandom? Você sabia que eu não me importo? Ok, já começamos bem, né? Porque é realmente assim que se trata os inscritos. Se essa cena fosse, tipo, na vida real, na rua, seria mais ou menos assim. Você sabia que tem gente que não gosta da fandom? Você sabia que eu não me importo? O cara tava mais de boa e só perguntou se ela sabia que tem gente que não gosta da fandom. Ok, né? É um ótimo jeito de tratar os inscritos. É o jeito atual, o jeito 2017 para 2018. É o jeito super atual, renovador, de tratar o renovador. Renovador, é inovador. De tratar os inscritos atualmente no YouTube. Eu vou adotar essa política. Todo mundo pode comentar que eu vou responder todo mundo do jeito que esse Pedro responde seus inscritos. É um jeito muito delicioso. Ai, que jeito delicioso de responder os inscritos. Eu quero. Obrigado por contribuir com a fandom tóxica e que estraga o jogo com chips e vídeos nada a ver com o jogo. Abra sua stream. Abriu? Agora inicia a Cuphead. O jogo abriu? Ótimo! Ele continua o mesmo jogo que você comprou? O meu sim. Então esse argumento que fandom estraga o jogo é no mínimo um argumento burro. Arrume um argumento melhor, já que você e os outros não conseguem separar o jogo dos conteúdos, Venom. Olha só, eu não sei se você ou esse seu amigo que estão fazendo esse vídeo já estudaram português. Provavelmente sim, ou vocês tiraram aula para fazer comic de chips que não tem nada a ver, o que foi isso que deve ter acontecido. Bom, na linguagem portuguesa brasileira existe uma coisa chamada metonímia. Caso você não saiba, é uma figura de linguagem que possibilita a troca de um termo por outro da mesma similaridade. Para conceituá-la com maior clareza, podemos dizer que é definida como a substituição de uma palavra por outra. É igual quando a gente fala, tipo, aquela coisa ali. Então, quando a gente fala que estraga o jogo, a gente não quer dizer do jogo em si, mas estraga a comunidade do jogo. Acho que deu para entender, vocês não são burros o suficiente para não entender isso, né? O Pedro falou pra eu falar minha opinião sobre essas pessoinhas. Cara, eu não quero saber a sua opinião, desculpa. Pelo menos dubladores e artistas têm algum talento. Então quer dizer que só porque eu não shippo essas coisas eu não tenho nenhum talento? Tá bom, né? Diferente de gente como vocês que só estão num lugar chamado inutilidade. Pelo menos eu não tô que nem você na Fendel Hell. Desculpa, mas é um lugar bem pior. Que tem a necessidade de jogar seu odizinho idiota só pra chamar a atenção. Sinceramente, se eu quisesse mesmo estar chamando a atenção, eu ia estar fazendo alguma coisa com Nutella e fazendo thumbnails com setas vermelhas. Eu acho que não é bem isso que eu tô fazendo. De tão opinião bosta que sai da sua ignorância. O quê? Você percebeu que ela está chamando a gente de ignorante depois de tudo que ela falou? Beleza, ok, tá bom.